Olá pessoal, galera, tô aqui com vocês de novo, vou mostrar pra vocês mais um vídeo. E antes da gente começar, dá um joinha aí, se inscreva no canal, deixa um like aí pra gente, pra ajudar o canal, cada vez a gente tá trazendo mais alguma coisa diferente pra vocês. Pra começar aqui hoje, eu vou trazer pra vocês aqui 3 maneiras de você limpar e você bater a polpa do maracujá. 1, liquidificador. 2, a batedeira. E 3, essa aqui que eu aprendi hoje, certo? Essa aqui eu vou deixar por último, vou mostrar pra vocês. Essa que eu vou mostrar primeiro, que é da batedeira. Talvez todo mundo tá acostumado a fazer o suco do maracujá, jogar aqui dentro e bater, certo? Ó galera, eu bati o suco aqui, a polpa. Agora vamos ver qual é o resultado que sai a polpa. Maracujá aqui. Nesse caso aqui, ó, foi bem batido, certo? Polpa do maracujá aqui. Aí vocês vão observar o detalhe que eu quero mostrar para vocês. Aqui eu utilizei 6 maracujá. Estou utilizando 6 maracujá em cada um desses aqui. Só que o detalhe que eu quero mostrar para vocês não é porque eu só estou batendo. É o que vai sobrar aqui. Ó pessoal, aqui eu trouxe para vocês o primeiro batido no liquidificador, a polpa da maracujá. E agora eu vou utilizar esse daqui, conversando com um colega meu que gosta também gosta de quintal e mexe, planta bastante coisa. É um cara que admira também as coisas. E nisso aqui eu aprendi com ele hoje. Passei na casa dele hoje. É um colega meu, Merlington, eletricista aqui da cidade. Então ele me ensinou essa dica aqui. E eu quero ver, vou testar pela primeira vez, não sei se vai dar certo. Vamos fazer o teste para ver. Ó pessoal, como eu já fiz a primeira batida no liquidificador, agora aqui eu acabei de fazer aqui na batedeira. Ó, vocês observam a diferença. Ele não ajuda quase nada, ó. Praticamente já despejei quase tudo que tinha na vasilha. Só o suco desceu para baixo, a polpa ficou aqui em cima. Diferente da polpa batida no liquidificador. E eu vou mostrar para vocês o porquê, a diferença. E a melhoria de você bater na batedeira. E a utilidade também que você vai ter com isso aqui. Ó pessoal, mostrei para vocês a primeira vez no liquidificador, vou mostrar ainda. A segunda vez eu bati na batedeira e fiz 2 jarras de suco. Essa terceira que eu quero mostrar para vocês aqui, vocês como amante de natureza, gostam sempre de preservar. Então se você tiver em um sítio, em algum lugar, e você não tiver nem o liquidificador e nem a batedeira, você utiliza uma garrafinha, simples, pode ser qualquer garrafa. Você jogou um maracujá dentro, acrescentou um pouco de água dentro, você vai bater. Essa tampa aqui não está muito ideal, mas vamos tentar fazer assim mesmo. Você vai bater isso aqui durante um tempo, até você ver que a polpa já saiu bastante. Por quê? Porque você vai utilizar essa semente aqui. Já que você está em algum lugar e você está achou um maracujá, você está pescando, achou um maracujá. Você quer o suco, mas quer replantar. Então você vai ter o suco e vai ter a semente para replantar. Basta você ter uma garrafinha dessa ou qualquer outra garrafa. Ela não vai sair 100%, mas você vai ter os dois ao mesmo tempo. Aqui, como vocês podem observar, você já vai ter, você está vendo aqui, ó,
você já tem o suco de maracujá amarelo. Basta você bater mais. Quanto mais você bater, mais a polpa sai. Mas aqui você já tem já um suco do maracujá para você fazer. E no fundo aqui, você observar, vai te sobrar as sementes, que é onde você pode estar plantando na beira do rio. Agora eu vou mostrar para vocês a diferença da batedeira pro liquidificador. Ó, pessoal, esse aqui, se vocês observar bem, é que essa jarra aqui é mais escura, mas você vai observar bem, ó. Olhando aqui bem de perto, você vai ver que esse daqui foi batido no liquidificador. Então a semente virou isso. Ela triturou, certo? Dá trabalho para coar e coisa e tal. E outro detalhe também, o suco fica bom? Fica, mas só um detalhe. Aqui embaixo ficou só água. A polpa do maracujá ficou tudo aqui em cima. Vocês veem, ó. Aqui é só a polpa, ó. Então quer dizer, ó, embaixo só ficou a água. Toda vez que você for tomar, você tem que estar chacoalhando. Você tem que estar mexendo, ó. Pra ela acabar se misturando. E mesmo assim você tem que coar 2, 3 vezes para você tirar todo esses fiapinho de carocinho, como triturou aqui, ó. E lá de dentro, certo, pessoal? Esse daqui, como eu já mostrei, é para você replantar na beira do rio. Você vai ter o suco e vai ter o caroço que vai sobrar embaixo, que você pode replantar na beira do rio. Esse aqui, se você observar mais de perto, você olhar para observar bem, ele não mistura. Ele, quer dizer, não mistura não. Ele não fica que nem esse. A água para baixo e a polpa para cima. Esse é uma polpa só. É um suco só. Esse foi batido na batedeira, tá, pessoal? Demora um pouco mais para bater, tá bom? Porque na batedeira ele vai sair mais devagar. Só que aqui, ó, ficou, se vocês observar, ó, ele não tem espuma, tá vendo, ó? Ele não tem espuma, ele só tem suco mesmo, ó. Certo? Fica um suco muito mais gostoso do que esse daqui, que vai ficar uma coisa mais grossa, sendo que embaixo água e a polpa em cima. E vou mostrar para você também esse batido na batedeira. Aí você vai olhar e falar assim, ah, mas não saiu toda a polpa. Não. A questão de não é sair toda a polpa. Esse vai sair toda a polpa no liquidificador, só que vai triturar. Esse daqui, na batedeira, vai dar um suco melhor, eu creio é melhor. Cada um tem um gosto. Só que a questão de bater na batedeira é que os caroços não quebram. Você observar bem de perto aí, ó, ele não quebra. Por quê? Essa questão de bater na batedeira? Porque esses caroços aqui, eu vou utilizar ele para replantar na beira de rios, lagoa, chácara. Aonde eu estiver passando em qualquer lugar, beira de canavial, eu vou estar jogando essas sementes. Jogando. Você faz um buraquinho ou joga ela, ou se estiver passando pela rodovia no asfalto aí, não tem como parar, é só jogar pela janela. Joga pela janela que a natureza toma conta do resto e acaba fazendo eles nascer. Então tá aqui as 3 dicas de maracujá. Esse eu já sabia, do triturado. Esse aqui eu aprendi com um companheiro de pesca, que gosta também muito da natureza e gosta de plantar as coisas no seu quintal. Que é um colega, o Merliton, um eletricista. Ele gosta muito também de natureza, assim, de replantar e reflorestar muitas coisas na beira do rio. Esse aqui, eu deduzi mais ou menos, falei, deve dar certo. E deu certo. Então, aqui você tem o suco e fica um pouco a semente no fundo para você replantar. Aí, pessoal, se você gostou, você se inscreve aí com a gente. Compartilha os vídeos aí e deixa seus comentários embaixo aí, dá um joinha, deixa um like aí pra gente e principalmente seus comentários vão ajudar muito. Talvez eu esteja fazendo do jeito certo ou talvez já esteja fazendo do jeito errado, mas o interessante é esse, você vai ter um suco sem a tecnologia, você vai ter um suco de maracujá e com o liquidificador você vai ter um suco, é um pouco meio esfarelado por dentro. Todo mundo faz, já sabe. E esse aqui sai um suco puro e você reaproveita tudo isso de semente que dá para plantar uns, sei lá quantos, 1000
1.000, 2.000, sei lá, pé de maracujá esparramado por essas beiras de rio, essas margens por aí. Beleza, pessoal? E deixe seus comentários aí, beleza? Até o próximo vídeo. Muito obrigado.